E galera, tudo no início do vídeo para falar para vocês que nesse exato momento acabou de começar uma live lá no canal de lives. O link tá aqui na descrição e eu vou fazer um sorteio nessa live, galera. Vai ser um sorteio de um L1 R1. E se você ainda não tem um aplicativo do Streamcraft, porque é lá que acontecem as lives, o link tá aqui na descrição. É um aplicativo de apenas 23 megas então não custa nada vocês baixarem e me seguirem lá. Então, galera, o sorteio vai acontecer durante a live, então você precisa estar na live para poder participar do sorteio e precisa me seguir lá no canal de live. É só isso que você precisa fazer, mais nada. Então não esquece de passar no canal de live e de baixar o aplicativo do Streamcraft. O link está aqui abaixo na descrição. Fala galera dos Android Game, aqui fala com vocês é o Rolex. Galera, começando aqui mais um vídeo do canal. E mano, hoje eu trouxe pra vocês o um unboxing desse novo controle, desse meu novo controle, o GameSurf G5. Galera, muito obrigado desde já à empresa GameSurf por ter me mandado esse controle. Inclusive, no ano retrasado, ou foi passado, eles me enviaram esse controle aqui. Enviaram dois, inclusive eu fiz sorteio. Mas dessa vez, galera, eles só enviaram um, cara. E esse controle aqui é bom demais, é maravilhoso, é lindo. É perfeito, principalmente para jogos de MOBA, FPS, RPG. Assim, na minha visão, ele é bom ele é bom, mas enfim, ele é bom para todo tipo de jogo, tipo seja corrida, é, jogo em 2D, é, FPS, MOBA, PUBG, Fortnite, e eu vou explicar o porquê que ele é bom para todos esses jogos. Mas enfim, aqui do lado direito, vocês vão ver que aqui tem algumas características em relação a esse controle, como por exemplo, ele é bom para MOBA e FPS por conta de vários botões que ele tem aqui, ó, que você pode é, configurar para ser sei lá skill de algum personagem em um jogo de MOBA ou de FPS. É, de FPS, não, no caso de RPG. E no caso de um PUBG, por exemplo, você pode organizar para que esses botões sejam para selecionar, por exemplo, é, granada. Vamos dizer assim. Você pode colocar para ser o HE, é, a Smoke, a Flashbang e é, o Molotov, por exemplo. Ou então você pode colocar para ser a cura, é, enfim, bandagem, Medikit, essas coisas, tá ligado? Mas enfim, aqui do lado esquerdo mostra o nome e aqui atrás mostra a parte traseira do controle. Vamos lá. Deixa eu abrir aqui para vocês verem como ele é. Botar a caixa aqui do lado e vamos lá. Eu lembro que quando eu ganhei. Aqui está ele, é um monstrão. Ele é lindo demais, mas enfim. Eu lembro que quando eu ganhei o G4, ele vinha em uma caixa de acrílico, tá ligado? Inclusive, eu posso até mostrar para vocês depois. Mas enfim, aqui está o controle. Aqui está o manual, que ninguém vai querer, né? Mas enfim e aqui prova ah, aqui achei e aqui o cabo de carregamento dele que é o mesmo praticamente é, do Moto G do Moto G o quê rapaz tô com os Moto G na mente mas enfim é, do Gamesurf G4S se eu tô certo mas enfim deixa eu tirar aqui para mostrar para vocês e aqui tá o controle, galera. E por que que ele é bom para FPS, é bom para PUBG, de Fortnite e tal? Galera, essa parte aqui que vocês estão vendo não são botões, isso aqui não é clicável, tá ligado? Isso aqui é touch screen, galera. Vamos dizer assim, tá ligado? Tipo, para você movimentar uma mira de uma arma, vai ser muito melhor você movimentar com isso aqui que é touch screen do que com é, o analógico de um controle de fato, tá ligado? Porque com touch screen eu acredito que vocês vão ter uma precisão muito maior. Mas enfim, aqui como eu falei, tem os botões você pode estar configurando o botão 1 2 3 4, é, a mais x mais y mais B+, mais. Aqui tem o um botão de vocês se movimentarem, analógico, caso vocês optem por ele. Aqui tem o um select, o start. Aqui tem o turbo e esse é, aqui de, eu esqueci o nome, mas enfim, de setinha, tá ligado? Do Windows, mas enfim. Aqui você pode estar configurando para colocar seu celular aqui, inclusive deixa eu botar aqui para vocês terem uma ideia. Aqui ó. E galera, fica bem preso, cara. Tipo, não cai, ó. Não cai. Tô botando a mão aqui embaixo que nunca se sabe, mas enfim, fica bem preso. Você pode estar jogando aqui e tal. Aqui na parte traseira. Olha o tanto de botão que tem, galera. Se liga. L1, L2, L4. R1, R2, R4. R5. E L5, galera, é botão pra caramba E aqui atrás tem para você colocar para carregar Você conecta o cabo que eu já mostrei E é GG Easy Vamos lá, é, deixa eu conectar aqui Ou pelo menos tentar conectar tudo ao vivo aqui é, No Bluetooth Para que vocês vejam é, ele funcionar Óbvio, né? Eu tenho que ligar primeiro, né? Eu espero que esteja carregado Beleza, tá carregado Mas enfim, galera, aqui no Bluetooth já apareceu aqui Gamesur G5 Só clicar para poder parear E pronto Opa! Conectando, pronto, conectada Eu já abri o pub para ver se funciona sem precisar de um outro aplicativo. É, coisa, enfim, você foi eliminado da última rodada. Eu vou voltar para a parte de treino e já volto. Bom, galera, voltei aqui e eu já dei uma certa configurada aqui. O nome do aplicativo é Octop, se eu não me engano. Eu vou deixar o link na descrição para vocês olharem. É, mas vamos lá, eu já configurei um pouco. Aqui vocês já podem ver que eu tô me movimentando aqui pelo, é, pelo analógico do, do gamepad. Aqui eu já consigo mover minha câmera com uma sensibilidade maior. E aqui eu configurei alguns botões botões aqui para bater aqui no, no L1, L1 meu Deus, não no R1, mas enfim, eu vou aqui pegar algumas armas para vocês verem como é mais ou menos que é, eu configurei. Aqui ó, eu configurei o L2 para poder pegar as armas que estão aqui no chão ou enfim, seja lá qual for o local. E deixa eu pegar uma munição aqui, pegar a munição, beleza. Agora eu peguei a MK, eu vou botar uma mira na MK. É muito mais complexo do que é, se você não tivesse com, com um analógico, tá ligado? Enfim, mas enfim, eu vou mirar aqui. Vou coisar. E aqui eu já posso tirar, galera, se liga. Tô errando o que sei, mas é isso aí, cara. Jogar com gamepad é tenso. Aí você me fala, Robson, é bom jogar com gamepad? Deixa eu abaixar o volume aqui. Você fala, Robson, é bom jogar com gamepad? Eu falo, não, não é bom jogar com gamepad Mas se você me perguntar E se eu quiser jogar com gamepad, qual gamepad que você me recomenda? Aí já é outros 500 Aí eu recomendo sim que você compre esse gamepad aqui Por ele ser touchscreen, tá ligado? Você tem uma precisão maior Se liga, agora eu não erro mais nada não O erro, é, erro sim Mas enfim, eu tenho uma precisão muito maior do que se eu estivesse jogando com um analógico, por exemplo Eu pelo menos acho melhor com touchscreen, tá ligado? Mas é isso, eu configurei diversos botões Aqui nos botões de traseiros, aqui, ó, nesse botão aqui no R5 e no L5, eu configurei pro é, boneco ir pra um lado e pro outro, tá ligado? Então eu posso ficar atirando e ir pra um lado e pro outro. Deixa eu colocar aqui em automático que eu não configurei um botão para fazer essa seleção. E eu posso aqui, ó, mirar e ir pra um lado e pro outro e ficar atirando, se liga. Vou pinar o que sei, mas eu vou ficar indo pra um lado e pro outro, tá ligado? Mas cabe você a configurar Aí você me pergunta, ô oh, Robson, se eu baixar esse Octopus, se eu comprar esse Gamepad Eu vou ficar com um monte de botão na tela? Galera, se eu não me engano, vocês selecionando aqui tem como vocês configurarem se vocês querem aqui, ó Transparência do botão Eu posso colocar totalmente transparente Coloquei, salvei, pronto Não tá 100% transparente? Tá, mas tá funcionando aí, ó Eu ainda posso tirar por aqui, ó Tá Então, é de boinha em relação a isso. Mas é isso, galera. Esse é mais um vídeo do canal. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que é, não tenha ficado tão longo é, e repetitivo. É, eu espero que fique longo e bem explicado, E não longo e repetitivo. Mas é isso. Esse foi mais um vídeo do canal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Eu vou tentar explodir essa combizinha, mas eu acho que ela não explode, não. Mas é isso aí. Até o próximo vídeo. Valeu. Ah, vai explodir sim. Calma aí. Vem, vem. Só um tirinho. É, não explode, não.